O National Sawdust é único porque ele é muito mais do que uma casa de shows. É um local de apoio e incentivo à arte sem fins lucrativos, dirigido por artistas que incentivam pessoas criativas a compartilharem os seus trabalhos com pessoas como nós que amam música. O National Sawdust fica aqui em Williamsburgo, no Brooklyn. E como se não bastasse ele ser lindo, ainda é muito democrático. Porque eles estão sempre de portas abertas para vários estilos musicais, várias formas de arte. Eles têm laboratórios de música, projetos inovadores, um jornal, uma gravadora. Demais, né? O que deixa o lugar ainda mais interessante é que aqui antigamente era uma serralheria. O lugar foi totalmente reformado e hoje está super moderno, com uma estrutura de palco que se adapta a qualquer performance. Realmente a criatividade impera em cada metro quadrado. E a gente está aqui hoje para conferir o show do Sinkane, um artista de origem sudanesa que mistura rock progressivo, música eletrônica, jazz, muito mais. E o resultado só pode ser incrível, né? So you were born in London, have Sudanese roots, lived in Sudan, moved to the United States at the age of 5. Do you think that your music brings something about this diversified life? Yeah, absolutely. I feel like as an artist, you write what you know. You talk about what you know. And I've traveled a lot. I've seen a lot of different people. I've experienced many different cultures, and I feel like it's natural for me to express that in the music. And what about the New York audience? Do you believe that, and especially in places like National Sawdust, do you believe that they are more open to original and different musical styles? There's so many different kinds of people that live in New York, and because of that, naturally, the music is very colorful here, the food is very colorful here, the people are very colorful, very vibrant, and open to many different things. Eu sou a Aline Muniz e te levei para mais um lugar incrível em New York City, ou melhor, Music York City. Te vejo na próxima. Hear what your mother said, read the books your father read, try to solve the puzzles in your own sweet time. Some may have more cash than you, others take a different view. My, oh my, hey, hey, hey. You gotta be bad, you gotta be bold, you gotta be wiser. You gotta be hard, you gotta be tough, you gotta be stronger. You gotta be cool, you gotta be calm, you gotta stay together.